faixa, hein? Direita 5 à vista, 20 para vá, saia de esquerda 3 muito rápido, 80 metros. Antes da entrada, esquerda 2 é menos e abre mais 20, menos e abre mais 20, cedo, esquerda 4 curta, fica 20, para direita 3, saia de rápido e abre 20, saia de direita 3 e abre 40, para direita 5 fica mesmo, a meio do muro, esquerda 3, a meio do muro, esquerda 3, tens 80. Cedo, direita 5, afunda e abre 20. Para direita 3, longa pelo meio. Com direita 3, afundo de uma vez, 60. Afundo de uma vez, 60. Cedo, direita 4, rápido, 80. 4, rápido, 80. Cedo, esquerda 5, longa, afundo. 5, longa, afundo, 60. Esquerda 5 por fora. 20 para baixo, esquerda 2, é menos no posto, é menos. Direita 5, afundo. Com direita, 4 a fundo, direita 5 a fundo, direita 4 a fundo, sempre por dentro, abre, ligeiramente tarde, direita 3 rápida e abre, passenta, direita 5 a fundo e abre, 40, cedo, direita 4 muito rápida e abre, 80, direita 5 a fundo à vista, mais 60, ligeiramente tarde, faz bem, faz com calma, esquerda 2 por ti e abre, 100 metros. Agora, entre portas, direita 3, rápido e abre, tens 20. Para direita 4, afundo, longa na paragem, por dentro e fica mesmo. 60 metros. Na abertura agora, para esquerda 2, 20 metros. 2, agora é cedo, direita 4, longa e não corta muito. 60 metros. Direita 5, afundo, mais 60. Cedo, esquerda 3, fica mesmo. Para na porta, direita 3, muito rápida, não corta muito, 80, esquerda 5 a fundo, com direita 5 a fundo, 20, tarde no posto, esquerda 3, temos 100, ligeiramente tarde no posto, é a dos baldes agora, direita 3, longa, ela é longa, e sai a fundo mais 60, direita 5 a fundo, topo pelo meio, 80, tenta agora, esquerda 5 a fundo, mais 60. Para uma esquerda 5 a fundo e abre mais 70. Lá embaixo, vais travar forte para tarde, esquerda 2. Meio do muro, 80. Muito bem, Arthur. Tarde, porta azul. Direita 4 a fundo, sempre por dentro e fica. Agora é a fundo, sempre por dentro e fica, mais 60. Esquerda 4 rápida, fica, cedo. Direita 5 a fundo, 20. Para direita 5 a fundo, sempre por dentro. 60 metros, esquerda 3 fica, mesmo 20, cedo, atenção, direita 3 é menos, menos, esquerda 5 pelo meio, esquerda 5 faz 40 travar, 32 é a puta, 32 é a puta, para esquerda 5 a fundo pelo meio, com esquerda 4 fica mesmo, direita 3, cedo, 60 até lá baixo a seguir, esquerda 5 agora é por fora e depois vais travar, uma esquerda 3 por fora, para uma esquerda 2 rápida por dentro. Dois rápida por dentro, ligeiramente tarde, 33 a fundo e abre, tarde, 33 muito rápida, fica mesmo, esquerda 3, fica, para direita 4, rápida, fica, tarde, esquerda 3, vai baixo, tarde, esquerda 3, esquerda 5 a fundo, para direita 5 a fundo, esquerda 5 a fundo, para direita 5 a fundo, abre mais 40, 35, abre em 20, para direita 4, rápida, fica, abre em 20, 34, rápida, fica, com esquerda 4 a fundo, com direita 5 a fundo, 60, cedo agora, esquerda 4, rápida, com direita 5 a fundo, 100, a fundo 100, tarde na placa, direita 4, muito rápida, 4, muito rápida, com direita 5 a fundo, por fora, mais 40, vai embora, abre bem, direita 3, muito rápida, não sai, 200 metros, a fundo, agora antes do pinheiro, esquerda 4, muito rápida, antes do pinheiro, esquerda 4, muito rápida, mais 80, para direita 5, a fundo, com ressalto, a fundo, com ressalto, 100, ligeiramente tarde, esquerda 3, é menos, e é na grade, e abre, 40 metros, esquerda 5, a fundo, fica mais 20, 134, cedo, 20 e não corta, 20 a travar, vai mudar, esquerda 2, vamos descer, 2 vamos descer, com direita 5 à vista, com esquerda 4, muito rápida, 40, com esquerda 4, rápida, fica, 4 rápida, fica, direita 4 agora, com esquerda 5 a fundo, 50, com direita 3, rápida,
prapte mais vintertur, com esquerda 5, vai doar para direitão, 5, vai doar direitão, temos 40, sendo agora 34, rápida 40, esquerda 3, fica mesmo, 3 fica mais para 33, menos fica, logo esquerda 3 pelo meio, passa a 2 por dentro e sai a fundo para a reta, sai a fundo para a reta. Topa, fundo pela esquerda, lá em cima, muito tarde a árvore, é a letra 3 longa, redonda, a letra 3 longa, redonda, faz com calma, faz bem, 100 metros, gás, gás, e atenção à travagem lá embaixo, tarde no poste, esquerda 2 é menos e fica 40, cedo, direita 4, muito rápida, abre, faz 80, cedo, direita 4, muito rápida, faz 80, e atenção, travagem agora lá embaixo, muito tarde, na primeira árvore, esquerda 2, puta, é menos 80. Lá em cima, uma direita 3 longa. 6, 15.